Dá um ligue em como está o nosso mural do Avarite aqui em Minecraft Super. Tá cada vez mais completo, né? Pelo amor de Deus. Ó, já parou pra pensar que vocês ficam assistindo os vídeos aí e vocês não fazem nenhuma singularidade. Vocês só assistem a gente fazendo e vocês não fazem nenhuma pra ajudar a gente. E é pensando nisso que eu criei uma singularidade. E vocês vão fazer ela. Ela vai ficar bem aqui, nesse quadradinho especial. É a singularidade do gostei. Você tem que deixar o gostei no vídeo aí agora pra fazer ela. E agora a gente vai pra casa. Enquanto vocês não deixam gostei, deixa o gostei, pelo amor de Deus, cara. Por sinal, pensando em tudo que a gente anda fazendo aqui em Minecraft Super e levando em conta que... Opa, errei aqui, né? E levando em conta que no último episódio a gente fez isto, não essa mosca. Pera aí, cara. A gente fez isso, uma farm de singularidade. Hoje eu quero fazer mais uma coisa para a gente melhorar nesse processo. A real é que já chegou a hora de eu trocar as minhas ferramentas e armadura. Por mais que eu tenha essa picareta de Skook, a minha outra ainda é de diamante. E a minha armadura eu tô usando a mesma desde os primeiros episódios. Eu quero uma nova e eu quero uma melhor. E a gente vai usar o mod que a gente usou para fazer os itens ficarem indestrutíveis, porque é uma armadura avançada desse mod e ela é muito boa. Só que, obviamente, não vai ser algo fácil. Mas eu tenho um plano de como fazer isso. E a gente vai começar com o mais importante: a propaganda do vídeo. Pelo amor de Deus, gente, vocês não acreditam que chegou aqui em casa o novo celular Red Magic 9 Pro. O celular mais forte da atualidade. Simplesmente graças ao processador Snapdragon 8 da terceira geração e com seus 16 GB de RAM. E para você que não entende nada disso, eu explico. O negócio é muito potente, de verdade. Ele é simplesmente o melhor celular para você que quer jogar qualquer tipo de jogo sem passar nenhum tipo de problema com lag ou com travamentos. E ele é tão prático para jogos que tem até dois gatilhos extras na parte de cima, facilitando ainda mais. E se você tem medo de jogar no celular e acabar virando chama do Ben 10, só porque você colocou seu Minecraft a mais de 2 chunks e o celular começou a ferver, relaxa. Tá vendo esses LEDs lindos aqui atrás da câmera? Ele é simplesmente o sistema de resfriamento ICE 13.0. Sim, ICE. Gelo. Você vai poder jogar sem ter medo do celular ficar quente, pois a ventoinha fará todo o trabalho para você. E algo que eu gostei muito foi o Game Center, uma central de jogos aonde você pode pôr os seus jogos e ter o máximo de desempenho possível. Fora a Mora, a assistente virtual da Red Magic, que ajuda você a controlar seu celular melhor, fala em diversos idiomas e te passa informações úteis. E ela também tem diversas skins legais, com um alto-falante duplo externo incrível e uma tela Full AMOLED, até para assistir filmes e vídeos você vai estar extremamente potente. E também tendo um carregador extremamente rápido, e mais de 500 GB de memória e uma capinha fofa. Tudo isso e muito mais no Red Magic 9 Pro. Corre lá para comprar o seu agora. A real é que eu tava pensando aqui, e já que a gente vai fazer uma armadura do mod que a gente já tá mexendo, será que dá para fazer as espadas também? O problema é que tem essa espada aqui que ela não tem craft. Simplesmente não tem nenhuma maneira de conseguir ela. Tipo, tem uma espada roxa aqui bonita, a adaga que a gente já tem, e essa daqui que não tem como fazer. E eu pesquisei na internet e não achei nada. Então, se alguém souber, comenta aí. Ó, esse é o nome da espada. De qualquer forma, a primeira coisa que a gente precisa para poder fazer nossa armadura é derrotar o dragão do fim. Pois aqui no Forbidden Arcanos a gente tem três armaduras: a de Draco Arcanos, a de Tyr e a de Morten. A de Morten é bem fácil de fazer e é bem fraca. A de Draco Arcanos é bem bonita. Usa escama de dragão e obsidiana em barra, que, para ser sincero, é uma armadura bem barata. Porém, a armadura que é melhor que ela é a de Tyr. Que, bom, pelos itens coloridos, você já consegue saber que é algo mais complexo. E como a gente vai precisar de escama de dragão para começar, vamos pegar a nossa adaga. E para conseguir escama de Ender Dragon, a gente pega a cabeça do Ender Dragon, passa essa lâmina aqui mágica e vai pegar a escama mágica. Fácil assim. O que não é tão fácil é achar o portal do fim. Existem duas maneiras. A primeira, pegando uma pérola do fim, pode, Blaze, fazer um olho do fim, usar ele e ver para onde anda. Eu não vi pra onde foi, não. Ou só usar um mod que faz pra gente isso. Pra você que não conhece, esse item na minha mão é o compasso do explorador. E ele é pânico. Com ele, a gente simplesmente escreve o que a gente quer achar, ele vai achar pra gente e a gente só vai até lá. Eu ia jogar esse olho fora, mas eu lembrei que precisa dele pra ligar o portal. Detalhe bobo assim, né? O máximo que pode precisar é 12. Então eu vou levar 12. Mas eu ainda tenho que correr nessa direção. Pra facilitar a minha vida, eu tenho dois itens. O primeiro é esse sapato de corredor. Com ele, eu corro bem mais rápido. E o segundo é esta boia de axolote. Com ela eu nado muito mais rápido. E como vocês podem ver pela minha tela, que já tá meio esticada, eu já tô correndo mais. Então agora se liga na natação. Ó, entra na água, deita e se... Meu Deus, é muito rápido. Olha isso. Meu jogo chega a travar. Ah!
dá uma sensação de como eu fosse sair voando até, sabe? Aparentemente é naquela área, porque tá dizendo que eu tô a menos de 150 blocos de distância. Se eu soubesse, eu tinha como vir antes. Poxa, tem um cavalo aqui. Eu acho que alguém já passou por aqui. O que, se for o caso, honestamente, é bom. Ô, mas quem passou por aqui era porco, hein? Olha isso que a pessoa fez. Ô, gente, na moral. Se eu descobrir quem for, eu vou chamar de mundo. Agora é só andar por aqui e achar o portal do fim. Levando em conta que alguém já veio pra cá e destroçou tudo, provavelmente o portal já vai estar ligado. Não só tá ligado, como já tem uma pedra de teleporte. Então, no final das contas, você é lixo. Corta isso aqui, editor. Estamos aqui no fim e... o dragão tá vivo. O que foi isso? Bom, como ninguém derrotou o dragão do fim, a gente vai ter que fazer isso. Então deixa eu derrotar alguns Endermans, porque a gente pega umas pérolas no fim e a gente vai derrotar ele no modo hardcore. Poxa, o ovo do dragão já tá aqui? Aí eu vou ser obrigado a pegar já. Fazer um tijolo de pedra do fim pra fazer a laje. Com a laje a gente quebra aqui. Pronto. Temos o ovo do Ender Dragon. E ó, dá pra fazer uma mochila com ele. E um bolo do Avaritia. E dá pra fazer com umas espadas e outras coisas, né? Bom saber, vou ficar de olho depois. Mas por agora, eu acho que o mais prático é a gente derrotar o dragão. Ainda bem que eu não tô levando dano pra explosão, daí fica bem fácil. Ah, bem tranquilo, teleporte, já era. Eu caio, foi tudo. Nossa, é a primeira vez que eu tô enfrentando o dragão e eu não tô usando arco e flecha, eu acho. Deixa eu tentar ele primeiro. Nem ferrando. Eu acertei a pérola do fim dele. Pronto, tô aqui no meio seguro. Eu acho, né? Eu acho que eu vou ter que usar o Warp Flash assim. Ou não? Ah, eu acho que eu vou ter que usar. Cadê a barra de vida dele? Ó, oh, como eu cansei quanto de vida você tem, cara? Pior que eu não tinha pensado nesse detalhe. Aquilo é um mini dragão. Que isso? O dragão me mordeu. O dragão me mordeu! Ah, isso explica porque tem tanto ovo de dragão na ilha. Isso tá sendo muito diferente do que eu imaginava. Uou! Morri? Não, tá. Pela minha segurança, eu preciso derrotar ele logo. Até derrotei um Zendrama aqui pra ter umas pérolas no fim pra teleportar se precisar. Uou, achei um ângulo bom! Toma! Boa! Quando ele ataca, a gente sim, até que é bom, porque dá pra dar bastante espada. Ah, tu tá de brincadeira comigo. Eu não sei o que dizer. De verdade, eu não sei o que dizer. Ah, querendo ou não, agora a gente tem o teleporte. Então é só teleportar e voltar, mas... cara, qual é a chance? Acho que ele tá vindo. Foi! Derrotei. Será que dropou algo a mais? O que é aquilo? Deu uma boa olhada aqui e a gente conseguiu vários itens. Mas de importante foi Dragon Skin, que dá pra fazer um livro, Dragon Scale, que é um dos itens que a gente quer, e Baby Dragon Egg. Se vocês souberem pra que serve, comentem aí no vídeo. Vai que é alguma coisa legal que eu posso fazer. E agora que o dragão foi derrotado, a gente precisa achar um daqueles teleportes. Ou End Gate, ali. Acertei? Nossa, tô bom. Pois é, graças a essas End Gates que a gente vai conseguir fazer a próxima parte. Aqui. Foi? Foi. Que é ir até uma End City. E se der tudo certo, lá vai ter uma Elytra. Tendo uma Elytra, eu vou misturar com alguns itens de Skook que a gente conseguiu recentemente naquela Dimension Warden. Fazendo uma Elytra Warden. E ela vai ter um efeito especial que vocês vão entender. Cara, que bicho é esse? É o Phantom 2. Doideira, né? Tá cheio desses bichos aqui. A real é que essa área aqui tá toda diferente. Foi. Acerta, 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 acerta. Por favor, acerta. Deu certo? Errei. Peraí. Aqui vai. Aqui foi. Não, aqui não tem como ser dado errado, né? Boa. Tá. Temos aqui a End City. Esse lugar estranho. Bem estranho. Mais coisas. Bom, eu acho que nada de ruim vai acontecer. Eu só quero pegar itens pra fazer uma armadura. Então, vamos entrar aqui. Nossa, olha aquele bioma ali. Não parece, tipo, tudo meio monocromático? Que doido, né? Tá, aqui não tem porta. Então, vamos fazer uma porta. Tem o Phantom Shulker TNT. Canhão. Interessante. Tá, talvez dê pra eu aproveitar esse voo que os bichos estão me atacando. Se ele me acertar de novo, não acertou não. Eu ia tentar usar pra subir lá, mas não tem problema não. Dá pra subir normal. Deixa eu só pegar umas pérolas do fim aqui tranquilinho, né? Tá, agora é só eu usando as pérolas do fim pra escalar até a torre. Vou tentar acertar da próxima vez. Mas pior que aqui é bem estranho, né? Olha os barulhos que faz aqui. Pô, coisa boa não acontece aqui não.
qualquer forma, End City. Achamos a entrada. Tá um pouquinho obstruída? Tá. É, o único problema é que aqui não tem Elytra. E nem cabeça de dragão pra gente. Eu vou ter que andar até a próxima. Vamos pra aquele lado, vai que tem alguma coisa. Até porque, por mais que seja medonho esse bioma, pelo que eu tô vendo, as ilhas dele são bem maiores. Então vai ser mais fácil de andar por aqui. Opa, opa, calma. Foi, aqui vai dar certo. Se alguém já tiver pego esse barco, eu juro que eu fico doido. Aqui parece ter itens, vamos ver o que tem aqui. Ah, é só porcaria. Calma aí. Obrigado. Corre. Boa. Acerta de novo, cara. Acerta de novo, tô parado aqui, ó. Boa. Certo, estamos perto da parte mais alta da torre, mais alta. Agora é só... Boa. Por favor, tenha a Elytra. Eu não quero falar sobre. Olha a minha boia de flamingo lá do Utopia, quem lembra? Ela deixou nadar no ar, ó. Nossa, que saudade. Eu vou usar ela um pouco. Ela é útil. Achamos mais uma. E por sinal... Calma aí que esse cara vai querer me atacar. Ué? Pera aí, cara. Essa varinha de enderpearl que a gente achou é bem legal. Olha só como ela joga enderpearl longe. Eu vou mirar ali. Pô, muito mais forte, né? Agora eu posso mirar ali. Mirar bem ali também. Passa pra cá, bonitinho. E a gente só mira no barco e GG. Ih, foi meio torto, deu certo? Acho que não. E, obviamente, agora tem Elytra. Se não tivesse também, né? Agora a gente vem aqui pra pegar a cabeça do Ender Dragon. Eu caí, mas não é um problema. Vou aproveitar essa queda pra fazer a nossa nova Elytra. Aqui, a Soul Elytra. Agora o ideal seria tirar minha bota de flamingo. Porque essa Elytra aqui, de tempo em tempo, ela dá voo pra gente. Vamos tentar de novo agora pegar a cabeça do dragão. E GG. Com ela em mãos, a gente simplesmente pega e coloca a adaga e vai ganhar mais escama do dragão. E é assim que a gente vai fazer a armadura. A gente tem 6 e nós precisamos de 24. Mas agora tudo é mais fácil pelo simples fato que a gente equipa a nossa Elytra e sai voando. E essa Elytra tem uma propriedade especial. De tempo em tempo, ela dá uma acelerada, como se fosse um foguete, sabe? Essa daqui veio mais fácil, né? Prontinho. Calma aí, foi mais uma. Eu só botei pra gravar pra vocês poderem ver. Que lugar estranho. Mas eu quero fazer minha armadura, tô focado, então não quero não. Boa! Nossa, boca santa, hein? Valeu a pena. Ó, que tranquilinho com a Elytra Cowboy de Flamengo. É, já era. Quebra aqui. Pronto, estamos em casa e já passou um tempo. Conseguimos tudo. Quer dizer, uma parte, né? Mas primeiro, vamos abrir umas sacolas e chapéu pra ver se vem algo bom. Ah, sim! Esse aqui, Joy Gostastes. Ah, vai falar que não. Esse aqui é bom demais, cara. Esse aqui também é bonitinho. Vou usar ele. De qualquer forma, pra fazer a nossa armadura, a gente já tem a escama de dragão. Mas precisa de Deorum Ingot. E pra fazer Deorum, a gente precisa de ouro, carvão, Mundabitur, que a gente pegou várias no The End, e Arcane Crystal Dust. A gente tem algumas. Vamos ver quantas. Acabou já. É, e a real é que não tem muito segredo fora minerar, então vamos pegar um pouco. E agora é só acelerar. E tá pronto. Esquenta o resto também. E agora tá dando tudo bem certo. A gente já tem todos os recursos. Vamos esquentando o que falta, fazendo o que sobra. E aos poucos a gente vai ter tudo que precisa. E foi. Até fiz uma a mais sem querer. Todas as barras de Deorum Ingot que precisam. Pra fazer 24 escamas de Ender Dragon de ouro. Ah, não, é pra fazer 9. Contei errado, carmei. Agora a gente precisa fazer o segundo item da nossa armadura. A escama aquática. Eu tenho tudo, será? O que faltou? Faltou itens de prismarino. Mas se eu não me engano, meu amigo Klaus, ele mexe muito com o oceano. Ai, eu esqueço que a casa dele é cheia dos bichos. Talvez ele tenha um pouco pra gente. Ou não. Eu acho que a gente vai ter que pegar nós mesmos. Mas tá tranquilo. Aqui não vai ser problema pegar prismarino. Porque além de nadar extremamente rápido, nossa respiração é gigantesca. Mas o ideal aqui vai ser quebrar essas lâmpadas. Eita, eu ganhei um efeito aqui que os bichos ficam bravos comigo. Desculpa, acho que eu já tenho tudo que eu quero. Bom, vamos ver, né? Tá. Vamos ver se dá pra fazer capacete. Calma aí que eu tô animado. E nem ferrando. Fizemos. Tamo com a armadura ultratunada. Oh, é a melhor armadura daquele mod. Tá, antes de equipar ela, eu acho que o ideal seria encantar. E pra não faltar Soul Shard, eu vou simplesmente na minha farm. Vou pegar um pouquinho. E agora eu só encantar toda a armadura. E na real, antes de encantar ela, e é o seguinte, esta armadura eu vou fazer uma coisa especial. Isso mesmo. Eu vou deixar entrar todos os encantamentos do jogo nela. Pelo simples motivo que eu quero ter duas armaduras. A primeira armadura, que é essa aqui de Bedrock, que vai fazer eu poder
brigar com players e com alguns mobs. E esta armadura que vai ser minha armadura suprema, que vai me deixar imortal e nada vai poder nem encostar em mim. Ô, oh, tô animado. Isso vai ajudar muito a gente na conquista de mais relíquias que a gente precisa. Na real, peraí, eu preciso de muita experiência. Então vamos usar a fábrica do Mente. Aí fica mais rápido para encantar. Eu ligo as torneirinhas e enquanto eu ganho muitos níveis, eu só vou encantando. Primeiro item foi, e agora é só ficar assim. E quando acabar a experiência, a gente fica aqui, os mobs nascem, são derrotados. Oh, essa fábrica é muito doida. E a experiência volta pra cá. Isso é muito doido, sério. Deixa eu ficar aqui um tempinho pra nascer os mobs. Uou, juntou bastante XP. Gostei. Tá, tava no peitoral, né? Na real, deixa eu ligar XP pra ficar mais fácil aqui. E encanta. Peitoral foi. Agora essa aqui. Sou balde, repelente, proteção. Acabou dessa daqui. Agora liga essa daqui. Pega tudo. Foi. E por último, a bota. Liga a última XP. E clica o botão. Clica. E... foi! Se alguém quiser ver os encantamentos, pode pausar o vídeo para dar uma olhada. Mas essa é a nossa nova armadura. Uou! Uou! Se liga! A armadura antiga completa tudo e dá 2,5 de nível 2 de cobre. Olha essa. Simplesmente amassa. Comentem maneiras de eu testar a potência dessa armadura, porque eu não sei nem o que fazer para ver o quão poderosa ela é. Mas assim, agora eu sei que a gente está muito forte para ir atrás de todas as singularidades.